senhores passageiros, decolagem autorizada. Aqui quem fala é o comandante Kaiser. Obrigado por voar pela Kaiser Hobby. Fala galera, tudo tranquilo? Espero que sim. Hoje, 22 de julho de 2022, o exército estava aqui, ó, na BR-381. Aqui é o quilômetro 288, tem uma plaquinha ali, eu sempre ali, eu passo ali, eu vejo. Eu lembrei. Tava fazendo um recapeamento aqui, ó. Eu cheguei mais ou menos, saí de casa meio-dia e meia. Cheguei ali meio-dia e meia no posto da Polícia Rodoviária Federal em Jaguaraçu, meio-dia e meia. Eu cheguei aqui, ó, nesse lugar aqui, ó, 3h30. Então eu gastei 3h30 para chegar aqui, né? E agora já é 5 para 6 da tarde, da noite, né? O trânsito ainda não desenrolou, ó. Desde cedo tá assim, ó. Desde cedo, já tá de noite, você tá vendo aí, ó. Quer dizer, tá quase não vendo, né? Porque tá bem escuro. Tá bem escuro, olha o trânsito. Tá tráfego intenso agora. Sexta-feira, né? Aí o exército que tá acampado aqui na fazenda, sítio fazenda do Porto, tem os caminhões ali, eles estão fazendo o trabalho de recapeamento. E aí deu esse trânsito todo, ó. Pra lá, Coronel Fabriciano, Timóteo, Ipatinga, Governador Valadares, estava aproximadamente, beleza? Aproximadamente 8 quilômetros de trânsito. Pra cá também a mesma coisa. Olha essa carreta passando aqui na ponte da Oncinha. Viu lá? Já passou, né? Cheio de carro ali, ó. Vou mandar aqui, que eu quero mostrar um negócio ali que... Senão não vai dar pra mostrar porque já tá escuro. Olha pra você ver. BR-381 de noite já, ó. Só dá pra ver mais nada. Vou levantar aqui e ver. O sol já foi embora. Vamos dar um galope aqui, ó. Tá falando aqui, ambiente com baixa luminosidade. Aí o sensor dele não funciona. Vamos subir aqui, depois eu desço aqui de novo. Vamos dar um galope aqui, deixa eu... Agora que o sensor não vai subir mesmo, que vai igual uma bala, igual um foguete, ó. Olha só, olha o trânsito. Vamos subir esse morro aqui, ó. Eu olhar do outro lado. Olhar do outro lado. E se dá pra. Se vai dar pra ver, porque tá escuro. Tá escuro, já tá escuro. Olha o trânsito hoje, sexta-feira, 22. Então. Parou um pouquinho o trânsito, quer dizer, parou umas 3 horas, né? Vai, para e siga, vai, volta, e era assim mais ou menos. Olha só pra lá, tava até depois do trevo de que vai pra Antônio Dias, tá? Então, complicado. Agora liberou, né? Tava parado, antes tava parado, agora liberou, tá andando lentamente, olha os carros, lentamente. Mas é isso, a rodovia BR-381 não pode parar não, cara, não pode. Por isso que tem que resolver esse problema, duplicar, tem que fazer. Vou descer aqui agora. Mas o exército tá fazendo um recapeamento, a gente, é lógico que quer uma estrada boa, mas a gente quer a duplicação também, né? Aqui eles estão colocando concreto aqui, ó, na boca do túnel aqui, ó. Não sei se tá dando pra ver direito aí, que já tá escuro pra mim aqui. Daqui a pouco eu tenho que trazer o drone, senão eu nem consigo pousar ele aqui. Aqui, ó, essa parte aqui, ó. Tá vendo? Essa parte aí que tá no centro da tela aí, ó. Vamos descer aqui agora. Vamos descer aqui, ó. Tá vendo? Essa parte aqui que eles estão colocando o concreto, ó. Concreto. Boca do túnel tá aí, bem escuro, ó, pra mim aqui, pra vocês aí também deu, tá escuro. Vou tentar melhorar na edição, fazer alguma coisa aqui, ó. Então aqui, ó, estão fazendo alguma coisa pra liberar os túneis aí, ó. Eu acho que vai liberar só um, né, não vai liberar os dois. Essa é a minha impressão. Vendo aqui, ó, agora já tá escurão. Breu aí, ó. Drone falando aqui, falando não, né? Dando mensagem aqui, que não tem sensor, cuidado,
baixa luminosidade. É aqui que vai passar os carros, ó. Sentido aqui, sentido. Essa pista aqui, sentido Vale do Aço. Eu tô ali, você tá vendo, né? Olha o trânsito, cara. Olha o trânsito. Olha só. Nunca tinha filmado à noite assim, não, né? Né? Olha só. E esse pedacinho aqui é ruim, tá? Gostou do vídeo? Dá o like. Vamos dar um zoom áudio aqui. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Abraço!